Olá pessoal, aqui estamos nós com mais um Bom Dia Bob Dylan, sempre trazendo coisas bacanas, coisas curiosas sobre uma música do Bob Dylan a cada programa nosso aqui, a cada vídeo nosso aqui. E eu sempre agradecendo aos likes, aos compartilhamentos, às inscrições, ativações de sininho. Sempre que vocês dão like, sempre que vocês comentam com colegas, isso vai ser é sempre muito bom. Muito obrigado a todos. Bom, hoje nós vamos falar de uma música chamada Death is Not the End, que é A Morte Não É o Fim. É do álbum Down in the Groove, esse aqui. Primeira vez que eu trago uma música desse álbum. É uma capa muito simples aqui, simplesmente com o Dylan tocando alguma coisa em algum show. Nada mais do que isso. E esse álbum ele foi gravado entre abril e maio, principalmente, de 87, mas ele passou quase um ano com gravações esporádicas que, que acabaram entrando no disco, e de modo que ele só foi lançado, na verdade, em 31 de maio de 88, ou seja, praticamente, na verdade, mais de um ano depois que começaram as gravações, e isso dá 2 anos após o anterior dele a essa ocasião, que é esse aqui, que Knocked Out Loaded. E por que eu faço essa observação? Porque esses dois álbuns, eles são os dois álbuns mais fracassados da carreira de Dylan, pelo menos enquanto álbum de estúdio. O Down in the Groove não foi melhor do que o seu antecessor, né? O Knocked Out Loaded. E até pelo contrário, né? Ele foi considerado mais fraco ainda. Lembrando que esses dois álbuns eles são da segunda metade da década de 80, que é considerada a fase mais terrível do Dylan em termos de criatividade. E considerado uma década terrível, quando na verdade a segunda metade da década é que foi realmente muito ruim, né? Então esse álbum, o Down in the Groove, que tem a música que nós vamos falar hoje, ele tem 32 minutos. É muito curto. Isso em outras épocas era um lado. No tempo dos discos de vinil, era um lado. Quase tinha isso. E aqui o disco inteiro tem 32 minutos, o que não é muito diferente do Knocked Out Loaded, que tinha 35 minutos apenas. Ou seja, é uma demonstração de uma seca criativa terrível. E tem mais um elemento aí importante. Se nós somarmos as 8 músicas do Knocked Out Loaded com as 10 do Down in the Groove, dá 18. Dessas 18, 9 são covers. E das 9 que são de autoria do Dylan, e isso não é nenhum demérito, mas das 9 que são de autoria do Dylan, 5 são parcerias com alguém. Uma delas, inclusive, que é a única que eu trouxe daqui, é a Brownsville Girl, é dele com o Sam Shepard. Mas, enfim, desses dois discos que são do Dylan, 5 são coautorias com alguém e sobram 4. Dessas 4, 2 são sobras de estúdio de álbuns anteriores ainda. No Frigir dos Ovos, nós temos aí que das 4 músicas que são do Dylan apenas nesses 2 álbuns, somente 2 foram composições de fato só dele e no período de 85 a 90. Né? Então, realmente foi um período de muito pouca criação. O resultado são esses 2 álbuns que são bastante fracos. E o Down in the Groove é o pior da história do Dylan em termos de álbuns de estúdio, em termos de vendagem. Ele foi apenas 40º no Reino Unido e 61º no Reino Unido. 40º no Reino Unido e 61º nos Estados Unidos. Chega a ser um negócio humilhante, né? Terrível. Bom, e aquele fim dos tempos que o Dylan tanto apregoou lá na fase religiosa dele parecia que estava chegando, né? Para ele, Dylan, pelo menos no sentido profissional. Mas aí vieram a Never Ending Tour, que deu um ânimo
um alento na carreira dele, e veio principalmente o apoio incondicional de vários amigos que acabaram formando o Traveling Wilburys, que é só vocês voltarem lá no meu vídeo que eu falo de Handle with Care, que vocês vão ver a importância que teve esse Traveling Wilburys, um grupo formado dele com amigos, no renascimento de Dylan na década de 90, que foi triunfal para Dylan. E Dylan, feito uma fênix, pôde renascer, né, desse período tão tenebroso que foi a segunda metade dos anos 80. Bom, uma das sobras de estúdio é justamente a música que nós vamos tratar hoje. A música Death is Not the End, junto com Had a Dream About You, Baby, são duas músicas que são sobras de estúdio. Uma de Infidels, que é Death is Not the End, e a outra, Had a Dream About You, Baby, é sobra de Empire Burlesque. E foram acrescentadas assim de última hora nesse álbum. A intenção inicial era ter 2 covers a mais de um autor, de um compositor chamado Gene Vincent. A gravadora chegou a fazer distribuição dessas cópias para rádios e tal, mas depois, antes de ser lançado comercialmente, o Dylan tirou essas 2 músicas que ele cantava, canções do Gene Vincent, e trocou por essas 2 que eu já citei. E interessante é que esses discos hoje valem muito, são peças de colecionador, e na Argentina a versão de Down in the Groove que foi lançada é justamente a versão que tem essas 2 do Gene Vincent que o Dylan faz cover. Bom, a Death is Not the End, ela não merece assim, tanto ostracismo, é uma bela música, apenas porque integra um álbum que foi um fracasso, acaba sendo praticamente desconhecida, mas é uma bela música e ele aborda um tema absolutamente espinhoso, que são questões que podem levar alguém à morte, né? E refletindo sobre o que pode haver depois da morte, que convenhamos, né? Eu acho que é a pergunta mais antiga da história da humanidade. De qualquer forma, o Dylan fez uma escolha por abordar um tema tão complexo, tão difícil, tão espinhoso, tanto é que eu conheço muito poucos artistas em qualquer campo da arte que abordam com facilidade esse tema tão delicado. Mas é uma bela música e o refrão até ele parece cantar com bastante esperança. E além da versão de Dylan, eu apresento aqui ótimas versões com Nick Cave e Kylie Minogue, que vale a pena vocês ouvirem, tá? Bom, detalhe é que o Dylan acrescentou essa música quando ele tinha, nesse álbum, né? Quando ele tinha muitas razões, tanto profissionais como pessoais, para estar deprimido. E aí vocês, quem tiver maior interesse, procure, acompanhem a letra, né? É uma letra bastante delicada, complexa, que dá às vezes até 2 ou mais interpretações. Mas eu espero que vocês gostem, fiquem curiosos, escutem as músicas nas versões que eu vou colocar aqui. Um grande abraço a todos e até semana que vem com mais um Bom Dia, Bob Dylan.